Estamos aqui ao vivo em cores direto de Taubaté, aqui na quadra do lado da Escola do Trabalho, com muito carinho, contando para você que há sim esperança, aparentemente que você está desempregado. Nosso querido prefeito aqui de Taubaté também, vice-prefeito Edson Aparecido, está mostrando para a gente as vantagens da Escola do Trabalho. E agora eu vou conversar com a professora Karina, que era uma das responsáveis sim pelos cursos de beleza aqui na Escola do Trabalho, especialmente de cabeleireiro. O que está acontecendo hoje aqui para quem vem assistir a gente? Hoje os alunos estão aqui realizando cortes de cabelo, pintura de unha, fazendo penteados, tranças, sobrancelhas. E agora também eu sei que a resposta para quem está com vocês no curso, tanto de cabeleireiro, também esmaltando de unhas, a resposta no mercado de trabalho é muito boa. Você estava até me falando de alguns casos de alunos que estão muito bem no mercado de trabalho. Sim, hoje em dia com a crise que a gente enfrenta, um trabalho autônomo é muito bem-vindo, né, Lucas? Então, eles saem de serviços que passam anos trabalhando, de repente se encontram no mercado que não tem mais rumo. Aí é onde o mercado da beleza oferece isso, que é um mercado que não tem crise. Agora, para quem está em casa, fala assim, nossa, mas deve demorar muito, né? Ou não tenho prática nenhuma em cortar cabelo. É possível todo mundo aprender? Qual que é a duração do curso? É possível todo mundo aprender. O curso de cabelo tem uma duração de 11 meses, tá? É desde o início até o mais avançado. Cortes, colorações, química em geral, penteado, tudo. Perfeito. Então, Solange, é o que você está comentando. Não tem custo nenhum e também não tem desculpa, basta querer. E não tem desculpa para quem está com cabelo comprido ou sem corte de vir aqui na quadra, do lado da Escola do Trabalho, no Parque Três Marias, em Taubaté, ficar bem bonita, esmaltar a unha e ficar lindo também, Sol. E é um mercado de trabalho muito bom, né? Quer dizer, você se capacita, hoje é o mercado da estética, da beleza aí, é um mercado muito rico e você pode fazer o seu curso numa das escolas profissionalizantes aqui de Taubaté. Só que antes de começar e continuar, aliás, perdão, o nosso bate-papo, assim, como num passe de mágica, o Lucas está em outro lugar, que é um lugar de coração. Vamos conferir. Um dia no Valício Shopping é cheio de momentos únicos. Momento almoço em família, praça de alimentação com mais de 30 opções. Momento desejo de sobremesas, diversos cafés e comidinhas deliciosos. Momento compras com as amigas, centenas de marcas de moda. Momento diversão com os amigos, boliche e cinema com o que tem de mais moderno. O momento romance com seu amor, restaurantes de gastronomia apaixonante. Momentos únicos para compartilhar com pessoas especiais. Valício Shopping, com você em todos os momentos. Muito legal, né? É do coração. É do coração. Bom, estamos falando hoje sobre mercado de trabalho. Estamos recebendo o vice-prefeito de Taubaté, o senhor Edson Aparecido. Está dando um show aqui de orientação, prestação de serviço para você que precisa se qualificar, precisa arranjar um emprego e não tem como investir. Então a gente está vendo que as escolas profissionalizantes, existem N cursos, inclusive de idiomas, de panificação, para você frequentar sem pagar absolutamente nada e muitas vezes já sair com emprego garantido. A gente está recebendo bastante pergunta aqui pelo Facebook, viu, Luquinha? Mas a gente também está recebendo pergunta de vídeo pelo WhatsApp, não é isso? Pois é, o Thiago Elias mandou pra gente uma dúvida e agora a gente confere. Vamos lá. Sou Thiago Elias Barbosa Vieira, sou de São José dos Campos. Eu gostaria de tirar uma dúvida. A Escola do Trabalho tem limite de idade para participar? Muito obrigado. Bom dia a todos. Pois é, essa é a grande questão, né? Porque a gente sabe que num país chamado Brasil, vice-prefeito, muitas vezes até o aposentado, a aposentadoria passa a ser um complemento e não o sustento dele, tamanho, né? É o salário e o benefício que recebe. Então, muitas vezes, ele precisa trabalhar. Existe um limite de idade para isso? Existe sim, Solange. Na verdade, nós temos curso, por exemplo, digitação, o aluno pode ter no mínimo 14 anos. Os demais cursos, a idade mínima é 16. A não ser, Lucas, que o curso seja certificado pelo Senai, alguns cursos como elétrica, por exemplo, tem que ter idade mínima de 18 anos, tem que ter o ensino fundamental concluído e apresentar os documentos, como um cópia de CPF, RG, comprovando endereço, para que ele possa ingressar num desses cursos. Ok, então. Bom, e a gente foi às ruas com o nosso querido Thiago Bezerra, né, Luquinha? Pois é, conheci histórias de pessoas que realmente conseguiram transformar a vida. E hoje a gente vê o Thiago Dimas. Solange, ele estava meio perdido na área do trabalho, o que fazer? E a Escola de Trabalho aqui de Taubaté ajudou ele
a tomar um caminho que ele não imaginava e transformou o futuro dele. Você já teve alguma incerteza a respeito do seu futuro profissional? Bom, eu mesmo posso dizer que demorei algum tempo até tomar a decisão de ser jornalista, sabia? E a mesma coisa aconteceu com o meu xará aqui, o Thiago, que é formado em psicologia, mas na hora de começar a atuar realmente ali na profissão, bateu aquela dúvida, é isso? Me conta essa história direito, Thiago. Exatamente, é isso mesmo, Thiago. Aliás, até mesmo antes de entrar para psicologia, eu pensei muito sobre o que eu faria, né, a respeito da minha profissão. E durante a faculdade de psicologia, o que mais me chamava a atenção é o fator do cuidar do ser humano no ambiente mais administrativo, por isso eu escolhi uma ênfase voltada para a área de gestão. A história do Thiago mudou depois que ele descobriu os cursos oferecidos pela Escola do Trabalho em Taubaté. Ele experimentou um, depois outro, hoje faz o terceiro. Devido ao meu interesse na área administrativa, eu retornei para a Escola do Trabalho e verifiquei que tinha vaga aberta para a área de auxiliar administrativo. Gostei do que eu vi lá, né, retornei para fazer um curso de assistente de recursos humanos. Devido ao grande sucesso que esse curso foi na minha vida pessoal, esse ano eu voltei para fazer o curso de idiomas, então atualmente eu faço inglês. Segundo ele, não fossem os cursos que fez depois da faculdade, seria muito difícil se manter no mercado de trabalho. Eu tinha um pouco de conhecimento devido à faculdade, né, pela ênfase em gestão. Mas quando eu fiz o curso na Escola do Trabalho, voltado para essa área, além, lógico, de ter aumentado o meu networking, conheci várias pessoas novas, não só pessoas de Taubaté, mas também das cidades vizinhas. O meu contato com essa professora também foi muito importante, porque ela me ajudou fora do ambiente da Escola do Trabalho com o meu projeto. Acredito que esses benefícios foram muito importantes para mim. Você indica os cursos da Escola do Trabalho para outras pessoas? Sem dúvida alguma. Indico. Com certeza. Olha que coisa boa. Mudou a vida, mudou o futuro, porque ele buscou. Eu estava conversando aqui, observando essa reportagem com o vice-prefeito Edson Aparecido. Quantos idiomas a pessoa pode fazer numa escola profissionalizante de graça? Nós temos 4, né? Inglês, francês, alemão e espanhol. É um grande curso, é um curso semestral. Nós temos desde o básico, o médio, intermediário, o básico, né, o intermediário e o avançado realmente sai preparado para o mercado de trabalho e até poder fazer uma viagem, negócio para o exterior. Por falar em viagem, Lucas Sanseverino, tem muita gente que está acompanhando, né? Foi viajar para acompanhar a Copa do Mundo. Agora, esse gato está adivinhando aí? Pois é, ele foi eleito o novo vidente da Copa deste ano. É o gato Aquiles, ele acertou o seu primeiro palpite, só. Ele apostou que a Rússia ganharia a partida contra a Arábia Saudita e acertou. O gato, ele é surdo e faz o palpite escolhendo entre dois pratos de comida. Coloca perto de uma bandeira e da outra. Aí, ó, você vê que bonitinho, ele foi lá e comeu, Solange. Agora tem que ver se a ração que colocam é a mesma, de um prato no outro. Tem que colocar uma melhorzinha de uma. De repente colocou uma melhorzinha. Não sei não, viu? Só que para essas coisas, não acredito muito. Ele é zóio azul também. Mas é lindo, né, pessoal? Bom, amanhã tem muita saúde para você com o programa Equilíbrio na tela da Band, mas agora tem muito carinho também, porque a gente faz questão de colocar os beijos que vocês mandam aqui pelo WhatsApp. Oi, Lucas. Nós estamos na cozinha da escola, onde eu trabalho. Beijão para você.